desafiar você. Mas tem que dançar. MC Sapão, featuring DJ Detona. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. Que na balada é a rainha da dança. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. Vou pedir pro DJ soltar um som te chamar. A batida é empolgação, ela desce e vai até o chão. É a mistura do eletro e o tamborzão. Você diz que rebola, então vai, então vai, então vai. Provocando ela mexe, então desce, então desce. Realmente é rainha, ela acaba comigo. Já provoquei top também de estilo. Quando empina e faz o quadradinho. Então rebola. Rebolando ela desce. Realmente a rainha ela acaba comigo. Já provoquei top também de estilo. Quando empina e faz o quadradinho. Então rebola. Rebolando ela desce. Realmente a rainha ela acaba comigo. Já provoquei top também de estilo. Quando empina e faz o quadradinho. Big Frog MC. Big Frog, Big Frog MC. MC Sapão, vai ter que dançar, vai ter que mexer, vai ter que mexer, vai ter que mexer, vai ter que mexer. Vou desafiar você. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. Que na balada é a rainha da dança. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. Que na balada é a rainha da dança. Então pode se preparar. Vou pedir pro DJ soltar um som te chamar. Se tiver empolgação, ela desce e vai até o chão. É a mistura do elétrico e o tamborzão. Você diz que rebola, então vai, então vai, então vai. Provocando ela mexe, então desce, então desce. Realmente a rainha ela acaba comigo. Já provoquei top também de estilo. Quando empina e faz o quadradinho. Rebolando ela desce. Realmente a rainha ela acaba comigo. Já provoquei a top também de estilo. Quando empina e faz o quadradinho. Então rebola. Rebolando ela desce. Realmente a rainha ela acaba comigo. Já provoquei a top também de estilo. Quando empina e faz o quadradinho. Big Frog MC. Big Frog, Big Frog MC. MC Sapão, vai ter que dançar, vai ter que mexer, vai ter que mexer, vai ter que mexer. Vou desafiar você. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. Que na balada é a rainha da dança. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. Que na balada é a rainha da dança. Till it breaks your glass and I drown in you again.
O braço pra frente, pra trás, caralho, fileiro. Agora, frente e trás. Yeah!
acontece aquela luz lá, cortar, tá? Ah, tá vendo? Então, realmente, tem que virar pra lá, tá vendo? Trabalhou um pouco essa imagem. Então, depois, se você puder virar pra lá um pouco, a luz lá é muito forte. Então vamos lá. Go! Brisa Mar, Brisa Mar, Brisa Mar.
Chaperó. Tinguaranaguaçu. Gente, mais uma vez, uma salva de palmas. Eu quero vir de longe pra fazer a minha zumba. Muito bem. Ponte Preta. Não só ela, tá, gente? Mas como todos, mas... ela, minha né? Mãezinho. Gente, muito de longe, né? Pegou aquele caxia lá, caiu um pedaço, mas vem. Você? Ai, nossa, minha terrinha natal, né? Hã? Chegou muito. Amém, meu amigo. Salminha. Gisele Beach. Olha, o apelido dela agora vai ser? Lorena. Gisele Beach. Vai do gente, tá bom aqui. Gisele Beach. Já pegou. De onde? Outro de Brisamar? Nossa, o Brisamar também é representante hoje, hein? Vai do gênio. Muito suado. Você tá suado, imagine eu. Ponte Preta. Se vocês não gostarem de Ponte Preta, tá de raio, ela vai dar comigo até o final agora no meio. Tinguá, Nova Iguaçu. Tinguá, Nova Iguaçu. Olha, tem que bater palma pra ela, que eu vou matar. Coroa Grande! Coroa Grande! Coroa Grande! Coroa Grande, não! Brisamar. Quem ganhou foi o Coragante. Uai, Coragante.
colocando ganhou. Colocando ganhou, não, colocando ganhou. Bota mais um, vai que empatou. Tá empatado, vambora. Bota mais. No more rumors, maybe some say-sos. It's a fact that there is no liar. You already represent an entire
muito legal, porque você é muito autêntico, entendeu? Eu sou muito autêntico, gente. Quem me conhece há anos sabe que eu sou assim, esse garoto brincalhão. Gosto de brincar pra caramba, gosto de zoar. Às vezes, as pessoas confundem. Tem muitos homens que quando me vê na rua, falam assim, aquele outro ali é bem gay. É, mas é verdade. Porque às vezes, tudo que eu faço aqui dentro, eu danço, eu brinco, eu faço tudo, o pessoal fala assim, pô, aquele outro ali é gay. Mas não é, gente. Eu sou assim mesmo, brincalhão mesmo, brinco mesmo, gosto de brincar. Entendeu? Meu filhão tá ali, ó, sentadinho ali, ó, 19 anos. Tá lá, pra quem não conhece, aquele lá é meu filho. Tá sempre me acompanhando, agora, né? Porque eu larguei ele aqui com 8 anos, se mandei, né? Fui lá para os States, deixei ele aí com 8 aninhos, ó, e ó, fui embora. Não, não, que isso? Fui a trabalho, fiquei na Alemanha 13 anos, voltei agora, mas quando eu voltei, eu pensei que eu ia encontrar o meu filhinho assim ainda, né? Mas quando eu cheguei aqui, era o rapazão que tá. Então, só tenho que agradecer a Deus pela saúde dele, pela minha saúde, pela saúde de todos que estão aqui. Entendeu? Porque ficar longe da família 13 anos, gente, não é fácil. Ainda mais eu morando sozinho lá na Alemanha. Morei sozinho na Alemanha durante 13 anos. Sem minha família por perto, só com meus amigos de lá. Só com amigos brasileiros, alguns amigos alemães. Mas não é a mesma coisa do que família. Às vezes as pessoas falam assim, poxa, você foi lá pra fora e voltou por quê? Eu voltei sim, por dois motivos. Minha mãe, meu pai eu perdi, meu pai eu tava lá, não pude vir. Entendeu? Então eu já tenho 9 anos. E aí, minha mãe, por causa do meu filho. Voltei mais por causa dessas duas pessoas. E eu falo até hoje, se ele tivesse aceitado a minha proposta de ir pra lá, eu não estaria aqui. Mas como ele não aceitou, então eu vim ficar com ele que já tinha mais de 13 anos que eu não via meu filho. E quando eu encontro agora, eu tô assim, ó, grandão. E agora somos carne e unha. Onde eu vou, ele vai atrás. Entendeu? Aí ele fala assim, onde a vaca vai, o boi vai atrás, né? Não, aqui é onde o boi vai, o boizinho vai atrás também. Então ficamos assim, entendeu? E o que eu queria fazer? Eu queria também que uma salva de palmas para os guatas que estão aqui, ó, fazendo o plantão dele, passou por aqui, ó, tirou um tempo pra vir aqui, ó, prestigiar vocês, tomar conta de vocês e falar também, gente, que a Expo tá aí pra todo mundo. A Expo é isso aqui, ó, o parque tá aqui pra todo mundo, entendeu? Eu fiquei sabendo que semana passada assaltaram um carro aqui, sabe? Então, isso acontece aqui, acontece lá fora, acontece em todo lugar, gente. O que às vezes, e eu vou ser sincero com vocês, o que me dói muito aqui no Brasil é que quando eu ligo, quando eu ligava a televisão lá fora, cara, não é mentira não, eles só mostram desgraça do Brasil. Só desgraça. Não, é difícil, é muito raro você... Por que não passar isso aqui no Parque Municipal aqui de Itaguaí? As zumbas que tá tendo aqui segunda, terça, quarta, quinta, sexta, por que não passam isso na televisão da Globo? Da Globo, da Record, não sei da onde, não sei da onde. Por que que não passam isso aqui? Por que não passa ali, ó, aquelas... os três guardas ali, ó, em pé, tomando conta da gente aqui? Isso eles não passam. Mas saber que matou um ali, roubou um carro ali, rapidinho é notícia pra eles. Então é isso que me deixa triste com o Brasil às vezes. Mas já estamos aí, acho que nós temos que mudar o Brasil. Mudar a cara do Brasil. E para mudar a cara do Brasil, gente, é com essa nossa. É com tudo que tá vindo agora aí, para ver se a gente tira essa Dilma do poder, porque não aguento mais. Desde que eu cheguei aqui, só tô tendo prejuízo com essa mulher. Minha proposta estava assim, ó, foi lá embaixo. Acabou meu dinheiro. O que vocês aí, puderem, posso fazer? Venham sim, façam sim, vale a pena sim. Tenho minhas alunas que estão comigo já há meses, que já emagreceu muito só com a minha zumba. Entendeu? Vou estar aqui toda segunda e quarta. Toda segunda e quarta, às 7h30. Até que a morte me separe, estarei aqui. Firme e forte. Peço para vocês que querem me acompanhar no Facebook, Marcos Antônio dos Santos. Divulguem, coloquem. Eu estarei aqui toda segunda e quarta, às 7h30 da noite. Então vamos dançar, porque vocês não vieram para me ver.
ficar falando não, vocês vieram aqui pra dança, depois ir pra casa. Cansado vocês estão? Então, dale, dale, super, super! A equipe que tiver mais animada, eu entro, hein? Sube, sube, yo te quiero when you move. Vou ficar aqui no meio? Tu perfume, sigue a mami. Caralho, tu não quer dar imagem? Sube, sube, aqui não.
Facebook. Música está.